Olá, neste vídeo tutorial vamos aprender a criar e configurar a atividade Wiki. Para isso vamos ativar a edição, vamos adicionar uma atividade ou recurso e vamos então escolher a atividade Wiki. Precisamos então colocar um nome para nossa Wiki. A Wiki é uma atividade de construção colaborativa de texto, então você pode utilizar por exemplo, para a criação de um determinado material coletivo. Então vamos colocar aqui texto colaborativo e, obviamente, vamos colocar uma descrição explicando o objetivo dessa atividade. Aqui no modo wiki seria colaborativa ou individual. O mais comum seria a utilização de forma colaborativa. Nome da primeira página, então, podemos colocar. Vou colocar aqui como exemplo, introdução, mas você pode colocar de acordo aí com a sua utilização, com o seu objetivo. Aqui no formato, então, temos algumas opções. Porém, sugiro manter o padrão HTML, que é o padrão que o estudante já está acostumado a realizar as demais atividades, como no fórum, na tarefa envio online ou seja, esse padrão, esse editor que ele já conhece. E por fim, as configurações comuns que você já conhece de outros tutoriais. E vamos salvar a nossa Wiki e já está aqui. Para começar a utilizar então a Wiki, você precisa criar a página, clicar em criar a página, e aí, à medida que eu vou escrevendo aqui e vou salvando, eu vou tendo então a formação das páginas nessa Wiki. E eu posso continuar aqui editando, depois, à medida que ela vai sendo utilizada, eu vou vendo o histórico e por aí vai. Essa é a nossa wiki, está criada e pronta para utilização. Um abraço e até o próximo tutorial!